Bom dia, é um prazer imenso estar aqui com vocês, esse domingo, né? Um domingão de sol bom para pedalar, bom para andar, bom para conversar sobre mobilidade, né? Antes de começar, eu queria agradecer a Laura, né? Que é a gestora de projetos aqui da Unibis, a Elaine Vieira, que é a superintendente também, ao Márcio, da Marketing Sustentável, pelo convite, né? Para estar aqui. É uma honra enorme. E estar aqui ao lado de pessoas tão, né, importantes assim, nesse cenário da mobilidade me deixa assim, muito honrado. Muito obrigado por estarem aqui comigo, montando essa mesa aqui. Eu queria começar, né, falando que hoje é o Dia Mundial Sem Carro. Então essa conjunção, né, de fatores foi muito bacana, né, da Unibis ter... preparado esse festival, né, e ter escolhido essa data, porque é muito significativa, né? Afinal de contas, é um dia onde a gente consegue se separar de uma coisa, né, que entrou na nossa vida de uma maneira tão intensa, né, que é o carro. E abrir mão disso é difícil às vezes, né? A gente sente assim uma dificuldade, né, enorme de abandonar o tal do carro, né? Bom, mas então vamos começar, né? Aqui à minha direita, a Denise Silveira, ela é jornalista gaúcha, né? Radicada aqui em São Paulo, atuou como roteirista e editora de texto nos principais veículos de comunicação do país. Atualmente colabora como diretora de audiovisual e assessora de imprensa da Ciclovia Musical e Caminhada Musical. Denise desenvolve o projeto de fotojornalismo Ocupação Bicicleta, focado na cultura da bicicleta como meio de transporte, com exposições realizadas em São Paulo, Salvador e Porto Alegre. Recebeu 6 prêmios nacionais e internacionais pelo curta Alma de Bicicleta e foi a primeira mulher jornalista a documentar no CDP, Jundiaí, a formação de detentos em mecânica de bicicletas. Trabalho maravilhoso, né, Denise? Que resultou na Bicicleta e Liberdade, vencedor do Prêmio de Direitos Humanos no Paris Lady Movie Makers Festival. Olha só. Olha a responsa, né, de estar nessa mesa aqui hoje. Aqui à minha esquerda, Jeane Martins, que é fundadora da agência Arte Matriz Soluções Culturais e criadora dos projetos Ciclovia Musical e Caminhada Musical para a Terceira Idade. Com formação em música, oboé pela USP e pós-graduação artística na Escola Superior de Música de Stuttgart, Jeane possui um MBA em Bens Culturais pela FGV e um Nano Degree da Startup Founder pela UDACity. Udacity. Muito bem. Em 2017, foi diretora executiva do Instituto Bahia dos Vermelhos, em Ilhabela. Jeane também participou de programas de aceleração de negócios e foi selecionada para apresentar o Ciclovia Musical no Velocity 2022. Ela integra práticas sustentáveis em suas iniciativas culturais, unindo gestão, inovação e sustentabilidade. E também aqui, à minha esquerda, mas ao meu lado, Luiz Vilaça Meyer, que é engenheiro com pós-graduação em gestão de negócios, experiência como executivo em indústria nacional e multinacional de grande porte e empreendedor nas áreas de serviços, educação, cultura e terceiro setor. É presidente do Instituto Cordial de Desenvolvimento Social e do Conselho da Escola Vera Cruz. Também ocupa o posto de segundo coordenador-geral do Pensamento Nacional das Bases Empresariais. Feitas as apresentações, né, vamos começar aqui então com a Jeane, que eu comentava com ela logo que nos apresentaram aqui, né, Jeane? Que se existe uma inveja boa, né? Eu fiquei com uma invejinha, né, de conhecer o projeto da Ciclovia Musical e Caminhada Musical. Então, Jeane, eu queria que você falasse um pouco como é que nasceu esse projeto, né? E como é que você se sente em relação a esse, tocando uma coisa tão, tão singela, tão bonita quanto esse projeto? Oi, bom dia a todos. Obrigada ao Unibis pelo convite, ao Márcio, à Laura, pelo contato. E, nossa, bom ouvir falar dessa inveja boa, porque às vezes também eu vejo um projeto e falo, nossa, que projeto legal. Como eu não tive essa ideia, né? Agora você falou isso do nosso projeto, eu falo, ah, eu sei que é legal ouvir isso de você. Mas eu sou musicista, né, formação em música, toquei muitos anos no Teatro Municipal de São Paulo, mas eu sempre tive essa preocupação
como trazer mais pessoas para a música clássica, como criar o interesse nessas pessoas de uma maneira diferente, porque na maneira tradicional já tem muitas pessoas fazendo, já tem muitos órgãos, né, oferecendo música para as pessoas, convidando as pessoas. Então eu pensei, nossa, a gente precisa trazer um público diferente que esses órgãos, esses teatros não estão atingindo. E ao mesmo tempo, enquanto eu pensava isso, a bicicleta foi ganhando cada vez mais um protagonismo, né? Então eu pensava, por que não usar, não juntar as duas coisas, né? Usar a liberdade, né, da bicicleta, o prazer da bicicleta para incentivar as pessoas a assistirem apresentações musicais e, ao mesmo tempo, a beleza, a força da música para incentivar as pessoas, mais pessoas, a andarem de bicicleta. E assim nasceu a Ciclovia Musical, já temos 11 anos agora e já fizemos 14 edições. 9 em São Paulo, não, 8 em São Paulo, 2 em, não, 9 em São Paulo, 2 em Jundiaí, uma em Salvador, outra em Porto Alegre e Rio de Janeiro. E é um projeto que a gente depende 100% de lei de incentivo fiscal, então ou é a federal, Rouanet, ou é a municipal, Promac, ou a estadual, Proac. Sem essas, sem patrocínio, é difícil fazer, porque é um projeto gratuito, gente. E tem atingido muitas pessoas. Pessoas que talvez não andariam de bicicleta, né? Mas quando a gente põe a música, vamos assistir alguns concertos no bairro, em Pinheiros, por exemplo, né? Pessoal, mas eu não ando de bicicleta. Não, mas vai ter apoio. A gente contrata Bike Anjos ou outras instituições que fazem passeios, né, com ciclistas. Então, a gente chama essas instituições para apoiar. Então, a gente tem um apoio de ciclistas experientes que pedalam junto com o grupo. Então, e a ideia não é fechar a rua. É a gente dar essa experiência de compartilhamento. É com rua, com ônibus. Então, nós fizemos uma ciclovia musical em São Miguel. Tem uma foto que eu gosto, que são ciclistas e um ônibus enorme do lado, assim, quase assustador. Mas eles estavam, né? Você vê um ônibus enorme, a bicicleta ali do lado. Mas o compartilhamento em São Paulo, muitos lugares que não tem a ciclovia, é assim. Então, a gente quer dessa experiência, mas com segurança sempre. A gente não quer colocar a vida de ninguém em risco, né? Então, a gente tem batedores que vão na frente, atrás, para segurar o trânsito, para passar o pelotão junto. Geralmente a gente tem mais de um roteiro, ou de grupos, né? Sai grupos de 150, outro grupo de 150. Algumas vezes fazem roteiros diferentes, vão para lugares diferentes. Essa última edição que nós chamamos de capitais, que nós somos para Salvador, Rio, Porto Alegre, era o mesmo roteiro, só que com uma diferença de meia hora. E um dos roteiros a gente sempre procura dar acessibilidade. Então, a gente convida pessoas cegas, a gente aluga ou empresta bicicletas duplas. Normalmente, a gente consegue com organizações que já fazem o trabalho com cegos. Então, o ciclista da frente já vai no caminho fazendo audiodescrição, né? A gente está pedalando, ó, a gente está andando numa rua, tem árvore, aqui é o sinaleiro. E na parada também, né? Eles falam os instrumentos e depois a gente dá a oportunidade deles se aproximarem e tocar os instrumentos, né? Então, os músicos mostram um instrumento para eles, tanto cegos quanto pessoas surdas. Então, eles podem tocar o instrumento, sentir a vibração, o formato. Então, é uma experiência bem interessante para eles e para nós também, para quem a gente está na produção, os músicos também. É uma experiência incrível para os músicos. Todo mundo acaba se emocionando. E assim, a ciclovia acontece assim. Acho que vou explicar um pouquinho. Talvez quem puder ficar assistir os documentários à tarde, vocês vão entender melhor a rotina. Mas são apresentações musicais que a gente distribui num bairro. Então, sai o grupo, assiste 15 minutos de um quarteto de cordas. Daí, pedala até a próxima parada. Lá vai ter um quinteto de sopros. Assiste mais 15 minutos. Daí, pedala até outro ponto. Lá tem um grupo de metais. Daí pedala, daí tem um grupo de chorinho. Então, em duas horas e meia, o grupo assiste 5 apresentações diferentes. E vai sempre um monitor artístico, né? Falando, olha, esse aqui é o oboé, esse aqui é o fagote, principalmente os instrumentos que as pessoas não têm muita vivência, né? Ou vê, mas não sabe direito o que é, como funciona. E às vezes a gente leva também, igual na ciclovia musical na Faria Lima, a gente leva um grupo de gaitas de fole.
né, que tocou, foi bem interessante, as pessoas também não conhecem, então foi uma outra experiência também, né, conhecer esses instrumentos exóticos. Então, em 2 horas, tem toda essa, né, vivência de conhecer grupos musicais diferentes, estilos diferentes, só que os concertos são abertos. Então, você não vai pedalar, mas você pode, eu gostei, quero ver esse grupo, esse quarteto de cordas, vai lá e assiste, é 1 hora de concerto, aberto ao público. A gente incentiva que cada local onde os concertos acontecem, que eles convidem o público deles. Então, se a gente... Ó, a gente fez na Galeria Ideias Árvores, ali em Pinheiros, que é um lugar lindo. A gente acaba descobrindo os lugares assim, bem legais para montar o roteiro. Então, ali a gente incentivou que eles também convidassem os parceiros deles para assistir a apresentação, porque a apresentação é de graça para quem chegar. E a inscrição também para os ciclistas que participam, que tem que fazer inscrição, também é gratuita. Mas é isso, dei um geral, falei demais, né? Muito bom. Falei tudo. Muito... Oi? Tá. Muito bom, Jane. A gente volta daqui a pouquinho a falar desse projeto. Agora eu queria conversar com a Denise, né? A gente conversava antes de subir ao palco aqui, né, Denise? E você estava me dizendo que esse projeto mudou sua vida, né? Queria então que você falasse um pouco desse trabalho, né? E como a ciclovia musical tocou então você e te levou para uma nova fase de vida. Bom dia, pessoal. A Giane eu conhecia já, né? Porque eu também estudei música e sempre fui muito ligada e assisti todos os concertos. A gente sempre se encontrava, né, nos intervalos das óperas, né? E eu cantava também no coral da USP. E trabalhava, né, sempre trabalhei, fiz toda a minha carreira nas TVs, né, nos principais canais de TV. E quando a Giane me convidou para fazer o primeiro trabalho audiovisual com ela, não foi a Ciclovia Musical, foi o Festival Vermelhos, né, em Ilhabela. E era um intervalo de uma ópera e ela veio, vai, Denise, será que você pode fazer para a gente? A gente precisa, né, alguém que entenda de música. Mas quanto você cobra? Aí eu falei, nada, mas desde que eu possa fazer o que eu quiser. Não foi? Porque o que eu quiser, assim, quando eu falei o que eu quiser, não era o que eu quiser da minha cabeça, mas eu queria fazer jornalismo, né? Que eu sou jornalista, era o que eu quiser / jornalismo, né? Linguagem documental, né? Porque eu gosto muito de fazer pesquisa e tenho feito, né, também para pesquisa para outros diretores. E o que vai ficar quando a gente não estiver mais aqui, é a nossa memória. E como que essa nossa história que a gente vive hoje, ela vai ser contada no futuro? É no TikTok? É no Facebook? Né? Então, eu comecei a trabalhar com a Giane, essa é exatamente o que a gente faz nas emissoras de televisão, eu comecei a fazer com o Festival Vermelhos, e esse documentário a gente conseguiu exibir na TV Brasil, na época, e aí a Giane me convidou para fazer o primeiro documentário da Ciclovia Musical Jundiaí. Em 2013, ela chegou a me chamar, mas eu estava de bengala. Eu fiquei 8 meses sem andar. Eu tive problemas nos joelhos, né, de restos de cartilagem que inflamaram. E foi por isso que eu passei a usar a bicicleta nas cidades, para evitar os ônibus, né, porque eu ando normalmente, ninguém acha que eu tenho nada, mas se eu tiver que subir uma escada, não dá. Então, no ônibus, muito menos. Aí eu ia para o coral da USP e pegava uma bicicleta. Tinha aquela Yellow, lembra? Comecei pegando a Yellow e indo pro coral com a Yellow, que foi da onde surgiu o Alma de Bicicleta, né? Esse curta que a gente fez falando das mulheres, que uma se inspira na outra, né? Por falta de políticas públicas, não só da questão da malha cicloviária e da questão urbana, mas também de segurança pública, né? Também a questão da, né, misoginia, violência, tudo, né? Quando a gente fala na bicicleta, ela não é só uma pauta, ela está inserida num conjunto de pautas. E a Ciclovia Musical
ela trabalha também todas essas pautas. Porque quando a Giane tem essa ideia que todo mundo fala, ai, por que eu não tive essa ideia? Né? A Giane que teve essa ideia, e ela, o objetivo inicial dela era trazer mais público, formar público para a música clássica, ela passa a trabalhar todas as pautas que estão envolvidas ao redor de um acesso à cultura. Né? Então, isso no documentário, ela está aqui falando, né? A Giane está falando para vocês, mas no documentário a gente mostra a visão de dentro, como é o evento. A gente entrevista as pessoas, a gente conversa, né, com o público. Eles têm essa participação, a gente tem personagens que viraram, e participantes que viraram amigos da gente depois. Né? A gente tem as estrelas, né? Tem personagens que estão em mais de um filme, que a gente vem acompanhando, pessoas que, através da ciclovia musical, passaram a usar a bicicleta, né, no seu cotidiano, na cidade. Então, acho que isso assim, é um resumo. Eu também, se você deixar aqui, eu e a Giane, a gente vai falar a manhã inteira, o dia inteiro. Então, vamos. Mas é isso, assim, um resumo, né, um briefing da linguagem audiovisual, né, da ciclovia musical. E aí também, o importante também ressaltar que eu faço também um trabalho de assessoria de imprensa, que é um trabalho que não é muito valorizado em outros projetos. Né? Os projetos têm focado mais nas redes sociais. Só que quando você faz um projeto que depende de lei de incentivo, que depende de um patrocínio, você não pode ficar só na rede social. Né? Você tem que chegar na imprensa. Como você chega na imprensa? Você tem que ter um trabalho de informação profissional. Né? Então, eu consigo fazer esse casamento que a princípio parece que não tem nada a ver, mas que tem tudo a ver, que é o audiovisual e a assessoria de imprensa. Então, quando eu recebo uma equipe que vem gravar na ciclovia musical, eu estou com a nossa equipe e com a equipe de alguma emissora e estou ali meio funcionando como uma produtora de TV, né? Porque já viabilizando para que eles possam gravar, porque é muito difícil de você gravar um evento que tudo acontece ao mesmo tempo. E a sensação quando a pessoa vai gravar o evento é que você está perdendo o que está acontecendo. Né? Então, mas isso, para isso que a gente faz o roteiro. Né? Se você segue o roteiro, você consegue cobrir, né, tudo. Bacana. Obrigado, Denise. Agora é sua vez, Luiz. Quer tomar uma aguinha aí? Tudo bem, fica à vontade. Alô? Oi. Não precisa exagerar também. Gente, bom dia. Muito bom. Obrigado pelo convite. Unibes, Laura. Bom, eu posso ficar quietinho e escutar vocês duas. Tá, eu estou feliz da vida aqui. Tá, tranquilo. Mas a gente quer te ouvir também. A gente quer te ouvir também. Eu já conhecia o projeto, mas escutar de vocês é outra coisa. Deixa eu falar um pouquinho do Instituto Cordial, o que a gente faz. Né? O ano que vem a gente completa 10 anos e nasceu de uma constatação de que para a gente arrumar a casa da nossa sociedade estava faltando conversa, estava faltando que as pessoas parassem para conversar. E a forma de que as pessoas possam pensar juntas, construir juntas, saindo de suas visões já pré-definidas, é que elas tivessem informação, tivessem dados reais de por que as coisas estão e clareza de onde a gente precisa chegar. Né? Isso vem um pouco do meu, um pouco muito vai do meu histórico, de trabalhar em fábrica e coisas assim, onde foi possível resolver muitas questões que estavam lá historicamente, é uma fábrica bem antiga, que estavam lá historicamente, conversando com as pessoas que faziam parte da rotina. Né? Então, os profissionais que trabalhavam no chão de fábrica, eles sabiam quais eram os problemas e eles tinham ideias para resolver, eles só não tinham voz. Tá?
Então, com essas informações e pensando junto, foi um caminho que se abriu numa velocidade imensa para se melhorar para todo mundo. Quer dizer, a minha equipe era, na época, era a equipe mais sujeita a acidentes de trabalho. Foi daí que surgiu o meu questionamento um dia que chegou um relatório e eu tomei um susto, porque era uma equipe grande e eu não tinha noção de que tinha gente machucada, né? Então aí fiz uma mobilização ali, todo mundo imediatamente se engajou, né? Então já na primeira conversa com cada uma das equipes, já mesmo os profissionais mais humildes, eles já se colocavam porque eles sentiam que tinha um canal para isso, né? Então a ideia do Instituto Cordial evoluiu daí para ser uma forma de fazer isso acontecer em grande escala na cidade, né? Então hoje a gente define o Instituto Cordial como um centro de pesquisa e articulação. É uma articulação que é feita em cima de dados e é feita em cima de conhecimento também de cada um dos atores que a gente chama, que estão vinculados àquele que a gente também chama universo temático, né? Então, nós temos trabalho na área de saúde, uma iniciativa poderosa que é o Painel Brasileiro da Obesidade, que interliga muitas questões, até estigma, né? E o painel na área de mobilidade, o Painel Brasileiro da Mobilidade Segura, Inclusiva e Sustentável. Tá? Então, um foco grande do qual nasceu o painel é a segurança viária, do qual aqui o meu colega especialista aqui, Lupercio, e a partir daí foi crescendo e a gente parte de ver quem são as pessoas ou instituições que estão lidando com cada temática, a gente traz para conversar, a partir daí e a partir de pesquisas e de, enfim, de muito estudo, a gente vai organizando esse conhecimento para construir pauta conjunta, alinhada, que a gente vai, então, do conhecimento até o advocacy para fazer acontecer isso onde tiver que acontecer. E onde que tem que acontecer? É no poder público, então é política pública e é também empresas, né? E o interessante é que na hora que você organiza essas forças em cima de conhecimento, você consegue caminhar, mesmo com instituições, por exemplo, que sempre defenderam pautas a mesma pauta, mas diferente, de formas diferentes e nunca conversaram. Na hora que uma começa a entender a outra, elas começam a pensar juntas, né? Não é um trabalho trivial, mas é possível. E nós precisamos fazer. Como sociedade, nós precisamos fazer. Nós precisamos ter uma sociedade. Uma sociedade uma só. Todo mundo tem que fazer parte da mesma sociedade, né? Bom, paro por aqui. Muito bom, Luiz. Daqui a pouco a gente volta, tá? Giane, você estava falando, né, da experiência da ciclovia musical, né? E uma coisa que me chamou a atenção, você estava falando de, por exemplo, vocês fizeram um passeio aqui em Pinheiros e um passeio em São Miguel Paulista, né? Duas realidades completamente diferentes, né? Uma central, outra periférica e tal. Como é que foi essa experiência, né? A receptividade, por exemplo, das pessoas em relação ao que você apresentava ali? O engajamento lá em São Miguel foi enorme. Muita gente lá, tem muitos grupos, né, de ciclistas, de pedal. E foi pessoas aqui da região central, já colegas, amigos da Ciclovia Musical, que foram até lá no domingo. Então, o trem, a gente até fez mapinhas de como as pessoas poderiam chegar de trem até lá. Então, teve bastante gente. Mas, até no filme, que hoje a gente não vai passar, mas está no nosso canal do YouTube, porque todas as edições têm o documentário da Denise, e lá pega o moço falando, né? No primeiro concerto tinha um quarteto de cordas. Daí aparece a voz do moço, né?
nossa, não acredito, aquilo ali é um violoncelo aqui. É assim, então, pra gente parece uma coisa, violoncelo, somente a gente que é da área de música, né? Mas o moço tava assim, nossa, aqui, tipo, em São Miguel, né? Era num pátio do Atacadão, que era o patrocinador, então a gente montou um palco lá, então todas as bicicletas estavam lá, e ele tava emocionado. Não, agora eu não lembro se é o mesmo moço que depois fala no final, emocionadíssimo, que estava super agradecido da gente ter levado essas apresentações para lá, para São Miguel, porque as pessoas às vezes falam, ah, tem concertos gratuitos, mas às vezes é tão longe, né? É outro. O que se emocionou outro? Era o ciclista Binotti, que é um ativista da região, quem conhece do ativismo, o que se emocionou no fim é o ciclista Binotti. Ah, tá. Então ele aqui está pertinho da gente. Num domingo, a gente passeou de bicicleta e assistiu essas apresentações. Então, o retorno emocionado, lá a gente tem maior, assim, né? As pessoas mais emocionadas com a atividade, porque realmente lá não tem tanta coisa acontecendo, né? E São Miguel, aquilo que eu falei, né? De descobrir os lugares, porque quando a gente resolve fazer numa região, às vezes até o patrocinador que pede para a gente priorizar tal região, então a gente já fez em Itaquera, São Miguel, daí a gente tem que descobrir locais para ter concertos e fazer as apresentações. Nossa, daí você vai, tem lugares maravilhosos lá em São Miguel, a Capela de São Miguel de Arcanjo, que é uma pérola ali em São Miguel, então a gente descobre, e daí as pessoas que vão daqui conhecem o bairro. Né? Porque a gente fica muito fechado, São Paulo, aqui, região central, de repente você vai lá para São Miguel e tem espaços culturais maravilhosos. Então é essa oportunidade também que a gente dá para a gente mesmo, a oportunidade que eu tenho de conhecer esses espaços, a mesma coisa em Itaquera. Mas é isso, a gente vê que as pessoas na periferia ficam mais emocionadas, né? De estar participando da ciclovia musical, emocionadas por causa da música lá, pertinho deles. É porque, especialmente em épocas de eleição, né? É comum, né? Você fala, não, nós vamos trazer cultura para a periferia e coisa e tal, né? Só que isso nunca acontece, né? Acontece de forma muito tímida e sempre digamos, forma mais fácil de fazer cultura, que é pegar um artista que está em evidência, levar e fazer um show ali, né? E morrer o assunto. Ou então pegar... fazer atividades que eles já têm bastante. Então, o que tem isso. Na periferia? Show de... não sei. Né? Então, eles vão fazendo aquilo, fomentar aquilo que eles já fazem. E não querem levar coisas diferentes, né? Tipo, acho que tinha que ter... Traz o que eles fazem para cá, mas traz a música clássica, que é mais centrada aqui na região central, e leva para a periferia, né? Uhum. Muito bacana. Denise, você estava contando para mim uma passagem aí, né? Eu moro aqui no Butantã e há pouco tempo se criou ali uma ciclofaixa, né? Na Avenida Vital Brasil. E é curioso, né? Falava do poder público e tal. De fato, está havendo um movimento para aumentar o espaço da bicicleta na cidade, mas especialmente nesse lugar, eu vou comentar especificamente ali porque é a realidade que eu vejo no dia a dia, né? Eles fizeram a ciclofaixa, mas não cuidam da ciclofaixa. Então esburacou, o buraco fica, tem muita árvore no canteiro central, então as folhas caem e eles não recolhem. Então quando chove, quando fica molhada, vira um sabão, né? Se freia a bicicleta, aquilo escorrega, enfim, esse monte de coisa, né? E a segregação da bicicleta ali provocou a diminuição da faixa de carros, né? Então ficou duas faixas de carro menores e a de ônibus menor ainda, né? Então... o que acontece hoje? As motos, né, não conseguem fazer o corredor e elas vão para a faixa de ciclista, né, para a ciclofaixa. E curioso que você comentou, eu tinha anotado aqui isso para comentar aqui com vocês hoje, mas curioso que você relatou um fato que sempre me preocupou, né? E se tem um ciclista na ciclofaixa? Né? Então, assim, segregar só não é a solução, né?
Sem educação não há ciclovia que seja suficiente, né? Então, o que eu estava comentando é que eu tenho o meu filho caçula, ele foi aprovado na Unicamp, eu estou há 6 meses lá com ele, é o campus em Limeira. Então, eu fico lá e cá, né? E lá é bem mais agressivo do que aqui em São Paulo, né? Um dia tinha trator na ciclofaixa, um trator na contramão, assim. Mas essa questão das motos, né, que você está falando, é um problema anterior à malha cicloviária, né? O problema da questão trabalhista, da exploração da mão de obra, essa pessoa, ele já está vulnerabilizado, né, na própria condição, que tem que cumprir uma meta que é inatingível. Então, ele vai passar, e se ele tiver de bicicleta, ele também vai passar por cima do pedestre na calçada, né? Então, a educação precisaria vir antes, né? Campanhas bem consolidadas e substanciais, assim, com informação mesmo, educativas, né? Bacana. Luiz, eu dei uma passeada lá pelo seu site, né? Do Instituto Cordial, né? E uma frase me chamou a atenção, né? Você acabou de citar no início da sua fala aqui. É no chão que a cidade acontece. E aí eu me recordei de uma coisa que sempre me incomodou, não me incomodou, mas sempre me ocupava a mente, desde adolescente e tal. Essas histórias em quadrinhos, e super-heróis e tal, né? Vou pegar o exemplo do Batman aqui, né? Tudo acontece em Gotham City, né? Então ele enfrenta os vilões em Gotham City, ele mexe ali com os políticos corruptos em Gotham City. Eu falava assim, pô, mas por que ele não vai para outra cidade vizinha? Por que os vilões não saem da cidade e vão para a cidade vizinha, né? Queria ter o Batman lá em Gotham City, vai para a cidade vizinha e tal, né? E com o tempo eu fui entendendo que, de fato, é na cidade, né? Esse é um exemplo acabado, né? Não sei se você também tem essa percepção, né? Mas o super-homem em Metrópolis, né? Ele não vai para a cidade vizinha, ele não salva os Estados Unidos, né? É Metrópolis que ele está ali, né? Então, isso sempre me ocupou a mente, né? Ficava pensando nisso e depois eu comecei a entender por quê, né? Porque de fato é na cidade que as coisas acontecem, né? E claro que eu estou falando de uma ficção, né? Mas o Instituto Cordial acho que veio meio para fechar isso, né? Quer dizer, fazer essa articulação no lugar onde as coisas acontecem. É isso mesmo? A percepção está correta? Tá perfeito. Nós todos vivemos em algum lugar, né? E as nossas relações pessoais se dão nesse lugar. Então, a cidade tem que ser feita para as pessoas, não é o contrário, não é? Não é a gente que tem que se adaptar ao local. A concepção de cidade tem que estar direcionada para uma boa sociedade, para uma sociedade que interaja bem, né? E aí vou puxar duas peninhas aqui em cima disso aqui. Uma em relação à mobilidade, existe um conceito que é o dos sistemas seguros, tá? Que é uma concepção internacional, onde todo mundo, todos os atores são corresponsáveis pela segurança na mobilidade, né? Então, não é só uma questão de punição, não é só uma questão de educação, não é só uma questão de, sei lá, buraco na via, de manutenção, é tudo. Tudo isso tem que estar acontecendo em harmonia, né? E, sobretudo, não é uma questão de culpabilização da vítima. Ele se lascou porque ele fez bobagem, tá? Seres humanos erram, né? Então, essa concepção de que todo mundo é corresponsável é o mais perto que a gente consegue da visão de algo que dê conta disso tudo. Então, sim, você tem que educar, as vias têm que estar compatíveis com o uso,
você tem que também fiscalizar. Então, não pode andar em cima de, assim, acima da velocidade. Tem um dado, deixa eu ver se eu lembro, atualmente, eu guardava todos os números da vida, agora, até um dia que eu percebi que do escritório me ligavam para perguntar o telefone de alguém, eu era a agenda da empresa, sabe, assim, falando, não, peraí, tem algo errado aqui. Mas, olha, um carro que colida, que atropela uma pessoa a 30 km por hora, a chance dessa pessoa sobreviver é 90%, tá? 95%, é muito grande, se não me engano é isso. A 40 por hora, essa probabilidade já cai para 40%, tá? A 50 por hora, já cai para 10%. É uma loucura o impacto da velocidade no negócio. Então, essa é uma das concepções básicas de segurança viária, você reduzir velocidade, fiscalizar, e todo mundo tem que seguir. Não adianta só uma parte seguir e outros não seguirem, né? E nós temos, sim, o desafio de que hoje a maior parte... Nós temos dois públicos que são os mais vitimados no trânsito. São os pedestres, principalmente idosos, e os motociclistas. E os motociclistas ainda não se submetem a essa... A fiscalização não dá conta, porque o carro é pego, mas a moto ainda não. Então, nós temos ainda vários desafios aí, mas o importante é que todos eles sejam falados, né? Outro conceito, só para não estender muito, mas outro conceito é de que vamos dizer, se imagina assim, a Zona Leste é extremamente populosa, mas os empregos estão no centro. Então, são milhões de pessoas que se mobilizam de lá para o centro, o centro expandido, o centro, todos os dias, perdendo, sei lá, 3 horas no transporte, para poder ir trabalhar, né? E aí, para fazer frente a isso, também a gente precisa mexer com outras coisas. Nós precisamos mexer com o conceito de cidade mesmo. Nós precisamos desenvolver outras centralidades na cidade, né? Então, tem muita gente lá. O que mais que dá para fazer naquela região? Vamos organizar aquela região para que tenha mais emprego lá, para que tenha a economia local se desenvolva e menos pessoas tenham que, vamos dizer, que viajar dentro da cidade todos os dias. Isso tem impacto de todas as ordens, né? A maior causa de poluição na cidade de São Paulo é o transporte urbano, né? E é uma... Se não é a maior, mas acho que é até a maior causa de mortes. Morre mais gente por problemas respiratórios do que de acidente em si, tá? Só que é uma coisa que não é tão falada, fica dispersa, porque você não consegue comprovar exatamente, mas é muito sério, né? Então, a primeira coisa, e esses dias até nós tivemos, só para quem se interessar, o painel brasileiro da mobilidade tem lives quinzenais, toda terça-feira, quer dizer, a cada 15 dias, e a gente tem os nossos próprios especialistas, mas a gente traz também gente do Brasil inteiro, de universidades, de governo, de fora. Então, e lá no YouTube vocês vão encontrar tudo o que já aconteceu. E não é o tema daqui, mas o painel brasileiro da obesidade tem lives semanais toda semana, também com todos esses especialistas. Então, muito, muito conteúdo é trazido lá. Então, a primeira coisa nessa linha de desenho de cidade é que você evitaria muito deslocamento. As pessoas não estão se deslocando porque querem, elas estão se deslocando porque não tem jeito. Então, mas será que não tem jeito? Aí cabe política pública para mexer isso, né? Para os deslocamentos que forem necessários,
Você tem que fazer isso da forma mais segura e sustentável possível, né? E isso, assim, nós temos uma matriz energética no Brasil, super falado, que é muito boa, é das melhores do mundo. Inclusive, interessante, na época que eu estava na indústria, a indústria era a maior poluidora, né? Porque queimava todos os fornos industriais, era tudo com queima de óleo diesel, tudo. E eu participei na época de transformação para elétrico. Então a indústria já fez essa lição de casa. Foi a época que abriram Itaipu. Não façam conta da minha idade, pelo amor de Deus. Mas assim, foi a época que abriram Itaipu, Ilha Solteira, tudo tinha muita energia. E aí houve um incentivo muito forte para a eletrificação das indústrias. Sobrou o transporte poluindo, né? Posso falar mais uma coisinha? Eu também tenho muita coisa que nem vocês aqui. Fica à vontade. Então é o seguinte: nessa linha do desenvolvimento de outras centralidades, anos atrás foi feito um trabalho dentro da Prefeitura de São Paulo, que a gente vem tentando cutucar, e eu tenho falado, a gente promoveu aí pelo PNBE, que é outra entidade que eu participo, promoveu encontros com vereadores, com candidatos a vereador, candidatos a prefeito, tudo, e a gente vai, depois trago para a reunião para a gente mostrar. Você pensa assim, vai, existe todo esse planejamento urbano, certo? Que é o plano diretor que olha as grandes vertentes do que tem na cidade, que tem que acontecer na cidade. Aí você tem essa parte do zoneamento e tal, que essa parte olha para o uso do espaço privado. E quem é que olha para o uso do espaço público? Tá? Você precisa organizar isso. Isso não está dado, né? Porque dentro de uma prefeitura, e não falo de uma em especial, isso é, assim, é quase regra geral, as secretarias não são articuladas, elas não trabalham unidas, elas não têm mesmos objetivos. Cada uma tem suas metas, lutam todas uma contra a outra por verba, tá? E elas... Por isso, assim, conserta uma rua, dia seguinte tem... Alguém vai lá e quebra a rua. Por quê? Eles não conversaram, né? Isso é um exemplo mais banal. Então, foi feito, anos atrás, um grande estudo na cidade que se chamou dos planos regionais. E foram construídos com muito estudo, com participação pública e tudo, 350 e não sei quantos... áreas de desenvolvimento, não me lembro qual é o nome que foi dado, onde em cada uma dessas áreas as várias secretarias atuariam juntas para desenvolver alguma coisa, sabe, que criaria essa dinâmica local mais fortalecida, com economia local, com serviços públicos mais organizados, criando centralidades muitas vezes. Então, por exemplo, você tem lugares que o posto de saúde fica lá longe, mas a escola fica do outro lado, mas a subprefeitura fica em outro lugar. Quanto mais você conseguir levar isso para o mesmo lugar, você cria uma dinâmica, você cria movimento, e movimento cria cidade, né? Então, você inverte um pouco essa roda perversa, e com esse desenvolvimento você vai... atraindo as pessoas para poderem trabalhar perto de casa, menos deslocamento, menos poluição, menos doença respiratória. Olha a cadeia maluca que é isso, né? Tá bom, né? Tá bom, né? Então tá. Tranquilo, Luiz. Obrigado, viu? A gente já volta para fechar essa questão dessa integração, né? Digamos. Jenny, eu... estava vendo, né, os vídeos lá do Ciclovia Musical, né, os vários vídeos que foram produzidos pela Denise, né, aqui do lado. E, de fato, né, você comentou, en passant, aí a questão da acessibilidade. Né, e eu acabei ficando emocionado, de fato, quando eu vi que tinha lá um deficiente visual, né, que
estava tocando, né, um violino, a menina explicando para ele as cordas e tal. Queria que você falasse um pouco sobre a importância, né, de você dentro de um evento, que não é um evento, como você disse há pouco, né, não é um evento esportivo, né, é um evento cultural, a importância que tem a acessibilidade dentro desse projeto. Então, acessibilidade, a gente não tem desde o começo, né? Nós começamos, a primeira vez foi na ciclovia musical do Bom Retiro, que a gente fez. E quando surgiu a ideia, a gente foi, quem será que já faz, já tem esse trabalho? Porque é novo para a gente, né? Também. Então, nós conseguimos uma parceria com uma instituição que já tinha as bicicletas, algumas bicicletas. Aí nós descobrimos, tinha uma startup aqui em São Paulo que tinha... eles queriam tipo taxi bike, eu não lembro como era o nome, mas não deu certo e o moço tinha as bicicletas, né? É. Daí a gente conseguiu que ele alugasse pra gente, acho que ele tinha umas 5, 6 lá, essa instituição, que agora eu esqueci o nome da do, como que é o nome dele mesmo? Deles lá de Guarulhos, Atitude do Bem. Eles tinham mais 5 bicicletas. E eles, como eles já trabalhavam, então a gente trouxe eles com os monitores deles, porque pedalar uma bicicleta dupla também não é fácil, ainda mais com uma pessoa que tem deficiência visual atrás. Então, vieram mais alguns bike anjos também nos ajudar, porque como a gente conseguiu mais bikes e eles não tinham tantos monitores, alguns bike anjos se disponibilizaram a pedalar essas bicicletas. E daí eles foram, e daí tinha as pessoas surdas, que é mais difícil a gente conseguir levar, né? Geralmente a gente consegue 2 pessoas, mas é com muita dificuldade. Mas a gente sempre tem um intérprete de Libras, mas a gente entra em contato com instituições. Quando eles vão, eles gostam muito, porque tem essa experiência de tocar, né? Depois a gente vai aprendendo se eles têm um saquinho de papel ou uma caixa de sapato. Parece que eles sentem a vibração. E a gente com isso vai conversando, vai aprendendo. Mas é difícil. Geralmente leva 2, 3 pessoas com deficiência auditiva e os cegos, porque já tem também esse projeto que leva. Daí a gente já teve 10 cegos. E no Rio também a gente conseguiu levar em parceria com uma instituição. E começou com uma novidade para a gente também, e com o tempo a gente já foi aprendendo, como, né, já deixa a nossa equipe de produtores preparados, porque tem que ajudar a descer da bicicleta, levar para dentro, colocar na frente, para eles já ficam na primeira fileira para ouvir mais, né, mais perto, e depois se aproximar dos instrumentos, a gente conversa com os músicos, né, já avisa. Pede permissão para eles, porque às vezes também tocar no instrumento, né? Às vezes você não quer que encoste no seu instrumento. Mas nunca, a gente não teve nunca nenhum músico que falou, não, no meu instrumento não vai tocar. Muito pelo contrário, eles querem, eles ajudam, eles colocam um arco na mão da pessoa, né? E mostram como que é o movimento. E é legal porque você vê a expressão, né? Principalmente das pessoas com deficiência visual. Tipo, nossa... Alguns que nasceram assim, né? Eles não tinham ideia, né? O contrabaixo, nossa, é tão grande assim, a tuba, né? Esses instrumentos, o arco, assim. Então, é bem interessante. E é gratificante, né? A gente conseguir colocar essa oportunidade no projeto e conseguindo levar cada vez mais pessoas. Agora, o desafio ainda é com as pessoas com deficiência auditiva. A gente tem que conseguir laçar melhor essas pessoas, levar e mostrar que é interessante para eles também, né? Eu acho que eles têm pensar, não é para mim, por que que eu vou lá? É música, não ouve. E a gente consegue as bicicletas, uma parceria com o Itaú, a gente empresta as bicicletas para eles verem, porque imagina, muitos deles nem pensam em pedalar, né? Mas a gente bem pedala, a gente tem os ciclistas experientes que vão estar ajudando, ninguém está sozinho pedalando pela rua. Então, aos pouquinhos, a gente está conseguindo trazer mais pessoas para essa acessibilidade. Que bacana. Denise, e você, então, que cuida dessa área da memória, né? Que você falou no início da sua fala aí.
falou no início da fala, é ótimo, né? Agora, que você comentou, né? É, no início da nossa conversa, melhor dizendo, né? É, como é que é registrar isso, né? Porque eu acho que, assim como eu me emocionei de ver, eu acho que você que está do outro lado da câmera também, né? Deve dar um mexer com você, não? É, e gravar é igual cantar, né? Se a gente está cantando no coral e começa a se emocionar, não vai sair a nota, né? Então, se eu começo a chorar ali, já deu ruim, né? É, já atrapalha tudo. Mas, assim, para a gente é uma superação, não só para mim, mas para a equipe também que vem comigo, né? Porque são inúmeros desafios que a gente não consegue imaginar, porque quando você, qualquer pessoa que vai gravar numa bicicleta, fala assim, ah, eu vou colocar uma GoPro no guidon. Você coloca a GoPro no guidon da pessoa cega e você fala assim, olha, aqui está a GoPro. Ele, pá, bate. Entendeu? Ele não tem essa noção espacial que a gente tem. Então, já começa a quebrar todos os paradigmas de referência, né? Então, você tem que eliminar todas as suas referências e começar a criar novas estratégias para poder gravar, né? Então, no caso das pessoas com deficiência, eu chamei um amigo que é um grande fotógrafo, que é o Ormus Alves, e conversei bastante com ele, né? E falei, olha, para a gente conseguir ter esse resultado, eu preciso deixar você só com eles, né? E nessa de São Paulo que vai ser exibido agora à tarde, eu tive que ter duas pessoas. O Ormus gravando só as pessoas cegas e a Bia Kripa só gravando as pessoas surdas. Então, tem toda uma dificuldade para ser superada aí, né? Dessa gravação, você tem que estar ligado, conectado com o intérprete ou a intérprete de Libras, né? Eu comecei a aprender Libras porque eu achei que eu não poderia, assim como a gente aprende línguas, né? Eu falo inglês, eu falo francês, eu falo espanhol, eu tenho uma noção de holandês, e aí como é que eu não vou falar Libras? Sabe? Aí eu me obriguei a aprender, né? Então, tipo, falo básico, não sou intérprete, né? Mas eu consigo me comunicar e fazer uma pergunta, porque é diferente. Se eu faço a pergunta para a intérprete, já tem uma quebra, né? Se eu faço a pergunta direto para a entrevistada ou entrevistado surdo, aí já cria uma conexão, né? Então, isso é uma coisa que eu também trabalhei no Bicicleta e Liberdade. Quando eu consegui autorização para entrar no CDP, foi a primeira coisa que eu pensei, como é que eu vou criar uma conexão com homicidas que estão aguardando julgamento, né? Então, não pode ser um equipamento, né? Já não pode ser um equipamento, né? Então, eu entrei com uma handcamzinha pequenininha, né, para ter essa, tentar dar uma proximidade maior para conseguir fazer com que eles se abrissem comigo, né? Porque como você faz a pessoa confiar em você, ela nunca te viu, né? Como que você faz uma pessoa surda confiar em você, sendo que você não fala a língua dela, né? E então, são todas essas questões de você quebrar os paradigmas e criar novas referências, né? E também, isso também acontece com a seleção das pessoas da equipe, né? Então, na pandemia, eu vi um vídeo no Instagram que era um jovem de skate gravando uma ciclista. E aí eu falei, nossa, é ele. E aí eu mandei uma mensagem, falei, tudo bem, olha, você não me conhece, mas você vai trabalhar comigo. E aí ele é meu parceiro até hoje, né? O LF, ele não pôde estar aqui hoje porque ele está gravando um outro evento, né? Ele está no Instagram como Soul Kurt, né? Luiz Fernando Kurt. Então, ele grava o follow, você tem que gravar várias etapas, né? Então, você precisa ter uma pessoa só para gravar o pelotão andando,
Não dá para ser uma pessoa que vai gravar tudo. É, então, o LF ele vai de skate. Isso dá uma imagem do chão muito mais viva, né? Muito mais real, né? E a gente preserva sempre o som ambiente, né? Então tem a bicicleta, tem a rodinha do skate, você tá, pode ter uma música, mas você está ouvindo, né, ali. E também, no caso, drone, né? Drone é importante para você ter essa visão de cima, mas como que você posiciona o drone? Então, a gente fez uma parceria na última com... Ele até está numa foto aí da exposição com o Aldo do Pedalando Sem Idade. Então, ele foi pedalando, né, um triciclo elétrico e levando o nosso droner, sabe? E isso também a gente fez no Rio, porque no Rio eu precisava levar o cinegrafista da Globo News. Como eu vou levar o cinegrafista da Globo News, sendo que no Rio de Janeiro... ao contrário de São Paulo, né? São Paulo é a cidade onde eles não param o trânsito. É a ciclovia musical que faz toda essa estrutura de com monitores ciclistas, né, para fazer esse suporte para o pelotão. Mas no Rio de Janeiro, em Salvador, as prefeituras pararam o trânsito para a ciclovia musical passar. Em Salvador eu comecei a chorar, né? Eu olhei e falei assim, Diane, eles pararam o trânsito para a gente? Foi na hora da saída, assim, eu não acreditei que aquilo estava acontecendo, sabe? E porque eles têm lá o Salvador Vai de Bike, eles têm um departamento da prefeitura para cuidar do incentivo ao uso da bicicleta, né? Então, eles fazem vários eventos, eles fazem pedais que vai o trio elétrico na frente. Eu fui em um, vai o trio elétrico, o cara animando como se fosse carnaval, galera da praia, e aí, dá oi para os ciclistas, aí na praia todo mundo, carnaval, sabe? É incrível, assim. E no Rio de Janeiro, eu não posso pôr o carro da Globo News no meio do pelotão, né? Então, comecei a correr atrás e achei o Michael Link, que ele tem o Bici Táxi. Ele tem triciclos elétricos e ele aluga para turistas darem uma volta ali pelo Museu do Amanhã, pelo centro, né? Então eu fui levando. Aí foi a única que eu não pedalei. Eu estava no... Sofri bullying, horrores, né? De todo mundo. Que eu estava sentada no bicitáxi junto com o cinegrafista da Globo News e com o nosso cinegrafista, que era um colaborador, um amigo italiano, que fez as imagens também das pessoas surdas nessa edição da ciclovia musical. Então, não tem, acho que o que o jornalismo me ensinou e que eu continuei aprendendo com esse desafio da ciclovia musical é que não tem certo e errado. Que a gente tem que, quanto maior for a sua capacidade de se adaptar e de nem sempre seguir uma regra que foi ensinado na faculdade ou que foi ensinado em algum curso, como você tem que fazer, né? E no caso da ciclovia musical, às vezes, mesmo um take que não ficou muito bom ou que deu algum problema técnico, ele vai ser usado. Porque aquela mensagem, aqui, por exemplo, esse cara, quando ele fala, que a Jeane citou, que ele fala, meu, aquilo é um violoncelo. Eu não estava gravando ele. Eu estava gravando uma outra cena. Só que ele falou aquilo. O áudio não está perfeito, né? Mas é uma cena que a gente vai usar, porque a proposta é outra proposta. Não é uma proposta tipo, ai, tecnicamente perfeito, uma cena de cinema, né? É a vida real e o olhar dos participantes. Muito legal, né? A gente vê o vídeo acabado, não imagina a produção. O trabalho que dá. Não, e também não tem aquele bastidores, né? Não dá para gravar nessa primeira que a gente fez com acessibilidade lá no Bom Retiro. Quando olha a Denise arrastando no chão, porque as pessoas fecharam, tinha uma comoção. 10 cegos, e eles fecharam nos instrumentos e não tinha como ver de fora, porque fecharam assim, ficou fechado.
Daí na cabeça dela, a única maneira era ir pelo chão. Então ela foi engatinhando. Eu fui engatinhando assim, por baixo. E eu entrei por baixo. E as pessoas que estão participando também gravam com seus celulares. E aí a gente fica sem lugar, né? E eu não vou chegar e dizer, sai. Porque quando você está na imprensa, no dia a dia do cotidiano da imprensa, se vocês nunca repararam, os colegas podem ser amigos, mas eles brigam e se socam. Tá? Tipo, sai, pá. Melhor lugar. Sabe? É que eu cheguei primeiro, botei um banquinho, botei uma crime scene, sabe? Que é o meu lugar. Eu não, é um participante, eu não posso fazer isso, entendeu? Mas eu também não posso perder a cena, né? Que como é que eu vou chegar para a Giane e dizer que eu não fiz a cena? Muito legal. Precisa fazer o making off, né, que chama? Making off. Né, para contar toda essa história. Então, aí é mais uma aqui, mais um cara. Exatamente. Que legal. Luiz, agora com você, meu. Você estava falando, né, há pouco, sobre a importância da articulação, né? E a gente, e eu estava falando, né, da questão de que a coisa acontece na cidade, de fato é assim, mas aqui em São Paulo, talvez em outros lugares do mundo aconteça esse mesmo fenômeno, né, a gente tem uma região metropolitana que, por exemplo, você sai de São Paulo para Osasco, é um tracejado que tem ali na rua, né, você já está em Osasco, você nem percebeu que você mudou, Santo André, São Caetano e por aí vai, né, quer dizer, existe uma região metropolitana que precisa articular suas políticas, especialmente na área de mobilidade, porque não faz sentido, né? São Paulo, bom, acho que o melhor exemplo disso foi não é exatamente mobilidade, mas a questão da... quando se fazia lá a inspeção veicular, né? Muita gente critica até hoje, não, por que que acabou a inspeção veicular? Bom, acabou a inspeção veicular porque só São Paulo estava fazendo. Então, muitos paulistanos conseguiam endereços, por exemplo, de Osasco, de parente em Osasco, São Caetano, não sei o quê, compravam carro lá e vinha com a placa para São Paulo para não ter que fazer a inspeção veicular. Né? Então, não fazia sentido São Paulo só ficar fazendo essa inspeção, enquanto o pessoal do entorno, né, da região metropolitana, estava poluindo, continuava poluindo e não estava nem aí. Então, eu queria que você falasse um pouco da importância dessa articulação, né, já que o Instituto Cordial trabalha esse meio de campo. Beleza. Bom, vamos lá. Cada área de atuação tem o seu eixo de política pública ajustado para ele, né? Então, a parte de mobilidade são políticas públicas municipais, né? Mas elas se reportam a regramentos que são federais. Tá? Isso está ganhando um pouco mais de tração agora, tá? Com um sistema, com coisas assim que vão tentar organizar um pouco mais essa questão, porque o que a gente vê é que cada município está num patamar totalmente diferente. Então, por exemplo, nós ajudamos a embasar o plano de segurança viária de São Paulo, acho que em 2017. Tá? Se você for lá no capítulo 9 do plano de segurança viária, você vai encontrar lá estudos que a gente fez. Tá? São Paulo tem muito dado, sabe? Tem uma estrutura de dados avançada. Você vai para Fortaleza. Fortaleza é um case internacional. Por quê? Porque ao longo de diversas gestões eles conseguiram manter a continuidade da política pública. Nenhuma política pública se dá certo numa única gestão, né? E essa coisa que a gente infelizmente tem aqui de que é tudo política de governo, não é política de Estado, né? Então, mudou, enfim, o governante, seja de qual entidade, de qual ente for, muda tudo porque ele não pode continuar com a política do antecessor. A política tinha que ser do Estado, né? Boas políticas têm que continuar.
Então, em local que a gente vê que continua, dá muito efeito. Fortaleza, né, nessa área de segurança viária, o Ceará na área de educação, enfim, você tem várias coisas assim. Uma outra condição é a seguinte: bom, Rio de Janeiro, por exemplo, a gente está ajudando agora a organizar seus dados, tá? Porque eles não têm ainda base boa de dados, mas eles estão muito interessados, então a gente está conseguindo fazer um bocado de coisa com eles lá. Então, realmente depende muito de cada ente, né? E muita energia vai dentro de um próprio município. E para você articular mais de um município, isso, essa complexidade é exponencial. Então, se já é difícil você conseguir articular dentro de um, imagina articular, sei lá, a região metropolitana de São Paulo, né? Você precisa articular em cima de regras que venham ou de incentivos que venham de cima, seja do governo do estado, seja do governo federal, né? Onde se incentiva o ente municipal a ir numa determinada direção. Aí ele vai ter algum benefício se ele for naquela direção, aí ele já fica receptivo a, opa, quem é que pode ajudar, quem é que pode me orientar aí e aproveitar isso. Então, muitas vezes a gente tem que trabalhar com uma articulação a nível mais alto para poder abrir o caminho para ser possível a articulação a nível municipal. Tá? Vou puxar uma peninha, porque eu acho que tem um vínculo muito grande com elas no caminhada musical. Então, posso mudar um pouco claro, de... Claro, claro, fica à vontade. Que é o seguinte, um outro público muito importante é o público 60+, é o público idoso, que ele tem diversas dificuldades para ter uma vida saudável, né? Eu vi pesquisas onde o maior medo para esse pessoal sair na rua é a segurança pública. O segundo maior medo é cair na calçada. Pelo amor de Deus, isso é medo que uma cidade permita que exista, né? Então, precisa haver consciência disso, porque o que que acontece? Assim como outros públicos que têm suas dificuldades por deficiência, a pessoa que vai envelhecendo, ela começa a ter também, né? Então, a mesma dificuldade que uma pessoa que já nasceu com, sei lá, com dificuldade de mobilidade tem a vida toda, quase todo mundo vai ter quando se tornar idoso, porque também vai ter que atravessar a rua devagarzinho, também não pode ter buraco na rua, tem que ter a rampa de acesso ou a lombofaixa para não ter que descer degrau. O trânsito tem que ser reduzido para a pessoa poder andar, né? Isso é concepção de cidade, né? Então, você vê assim, se você conseguir ir nessa linha de melhorar a cidade, e aí mexe com iluminação, mexe com uma série de coisas, porque a pessoa de mais idade, ela não quer ficar sozinha dentro de casa. Ela tem medo de sair, mas se ela puder sair, ela não tiver ela medo, sai, né? Ela sai. Se tiver condição. Ela quer ver gente, ela quer conversar, ela tem muito para contar, ela tem muito para contribuir, né? Então, a gente precisa ter isso no horizonte. E aí eu queria escutar um pouco, desculpa, estou invadindo aqui o... Não, opa. Eu quero escutar da caminhada musical. De conversa, né? Deixa eu só, antes de você assumir, Jane, eu estava comentando com vocês, não sei se eu falei diretamente para você, né? Eu tenho um programa de palestra chamado Trânsito Nosso de Todo Dia, né? E recentemente eu estive no Instituto Butantan, eles têm lá um grupo de terceira idade, né? Dentro da fundação lá, eles chamam lá o pessoal da terceira idade para ter uma integração lá com o Instituto, e eu fui chamado para dar uma palestra lá. Olha, acho que foi a maior saia justa que eu fiquei assim, né, desde que eu comecei a fazer esse trabalho, porque quando terminou, uma idosa com bengalinha e tal veio conversar comigo, né? Ela veio me pedir assim, ajuda, né? O que que eu faço? Porque eu moro num bairro
onde eu não posso andar na calçada. As calçadas são todas estrupiadas, tem aquelas elevações para entrar carro, aquela coisa toda. Então ela era obrigada, é obrigada a andar no meio fio, né? Bengala. Sabendo que ela... Então ela perguntou para mim assim: olha, eu sei que eu estou correndo risco no trânsito, mas o que que eu faço? O senhor tem alguma solução para isso? Posso... Eu fiquei sem palavras, né? Porque eu ia falar, o que que eu vou falar para ela? Estava falando de segurança no trânsito, essa coisa toda, né? E olha só, você desce lá no nível, né, do chão, como foi no início da nossa conversa, você vai no nível do chão, você tem uma pessoa que não consegue sair de casa como gostaria, porque ela não tem condição de caminhar. Então, na cidade de São Paulo tem uma situação jurídica antiga que até hoje não já vi, sei lá, candidatos falando que vão resolver, mas ninguém mexe no final. Que é o seguinte: a responsabilidade pela calçada é do dono do imóvel. É privada, né? Privada, tá? É, sobrando para a prefeitura só fiscalizar. E existe até um plano de calçadas, que é como as calçadas têm que ser feitas, coisas assim. Nós fizemos na Cordial, não me lembro mais que ano, 20, um estudo sobre as calçadas de São Paulo. Nós conseguimos fazer um estudo cruzando dados de bases diferentes da prefeitura e para saber a largura das calçadas de São Paulo, da cidade inteira. Nem a prefeitura tinha essa informação. Então, assim, a calçada mínima adequada é de 2 metros. A calçada que deveria ser, que permita as pessoas cruzarem sem problema na calçada, um canteiro verde, enfim, né? Na média, na cidade, está bem. Se não me engano, é 2,30 metros a média da cidade, tá? Mas só que não é real. Média não conta a história real. Então, você tem calçadas muito largas, na área central, por exemplo, olha a calçada da Avenida Paulista e tudo, mas a maior parte das calçadas tem 1,30 m a 1,70 m, tá? 1,30 m, você ainda bota um poste lá, a pessoa tem que descer para a rua para atravessar, para passar pelo poste, né? Então nós temos uma situação que é de uma construção de cidade ao longo de muito tempo, primeiro, né? Essa questão da qualidade da calçada, na minha opinião, não é de nenhum instituto, na minha opinião, o governo, a administração pública tinha que assumir esse negócio. Se a administração pública cuida da qualidade da via para o carro passar, por que ela não cuida da qualidade para as pessoas passarem? Não faz sentido, tá? Deixar isso para o munícipe, tá, me parece assim, é fácil, só que não funciona, né? Além do que, cada casa tem o direito de fazer o seu tipo de calçada, como se fosse parte da sua casa. Então, uma calçada, ela pode estar arrumadinha, mas se ela tiver com aquelas pedras, tipo paralelepípedo, aquilo lá, quem é que consegue um bengalinha ou um cadeirante passar naquilo? Uhum. Né? Não dá. Então, isso deveria... E você vê assim, Avenida Paulista, Rebouças, onde o poder público pegou e falou, deixa que eu faço, mudou a cara da via. Né? Então, deveria ir, na minha opinião, nessa linha, e isso traria benefícios para todas as pessoas, a cidade ia ficar mais em ordem também. Né? Por favor, gente. Falando um pouquinho da caminhada musical, é filhote, eu chamo que a caminhada musical é filhote da ciclovia musical. Porque muitas pessoas chegavam e falavam, eu não ando de bicicleta, eu não ando porque não sei andar, não direito, né? Não gosto, ou não posso, já tenho uma certa idade, não quero me arriscar, mas eu quero, queria ouvir, assistir as apresentações, né? Várias, mas na ciclovia elas são mais distantes, então até já vi gente correndo, fazendo o roteiro correndo, né? Então, daí nós pensamos na caminhada musical dentro de um parque para o
público 60 mais. Então é o mesmo esquema, né? Apresentações musicais em vários pontos do parque e o grupo sai caminhando, tem um monitor artístico, daí nós temos os monitores fisioterapeutas que vão junto. Então antes a gente faz uma faz alongamento, faz uma sessão, né, uns 15 minutos de exercício e daí começa a apresentação. E é incrível, porque a procura é grande, tem as pessoas 60 mais que hoje, assim, incrível, né? São antigo 40 mais e pessoas animadas, tem grupos, né? Vão grupos, a maioria mulheres, que vão e chegam, aquela animação, e cantam, e grito de guerra e tudo mais. E tem as pessoas mais velhas mesmo. Tem gente de 80, com bengala, que daí vai o filho. Então, eles sempre perguntam, ah, eu quero ir com a minha mãe, posso me inscrever? Eu tenho menos de 60, ou neto. Não, acompanhante, tranquilo, se inscreve e vai junto, né? Às vezes tem até, já vi participantes com enfermeira junto, fazendo a caminhada. E o mais incrível é que a nossa última edição agora em setembro, foi um dia, agosto, 28 de agosto, foi o último domingo. Teve um calorão aqui em São Paulo, em agosto, aquele calor, e mudou o tempo. Bem no sábado começou, e a gente ia vendo, semana inteira acompanhando, né, que ia virar o tempo, ia virar, ai meu Deus, que não chova, daí dava chuva às 9, chuva às 10, chuva às 11, daí a chuva foi para 1 da tarde. Mas acordou, no sábado à noite já fez um friozão. E daí alguém, até do patrocinador, a empresa que fez a captação, falou, ah, não é melhor mudar o dia? Eu falei, não dá para mudar, né? Porque a gente já contratou tudo, não tem como mudar. Bom, foi a caminhada musical mais cheia. A gente já inscreve mais, né, pessoas, porque tem uma quebra grande, né? E como é gratuito, então a possibilidade de muita gente não aparecer. Então a gente nessa, nem sei se aconteceu um probleminha, a gente inscreveu muita gente. Bom, no final são 200 vagas, tinha 205 pessoas. E foi, e estava frio, e o pessoal, 60 mais, 70 mais, madruga, chega junto com a produção. A gente chega lá 6h30, eles já estão chegando lá, animados, é aqui e tal, e começa a fazer foto. Então foi, nossa, foi, acho que mais. A Campinas também foi bem animado, mas estava um dia lindo e tal. Mas o que foi é que estava aquele dia nublado, ameaça de chuva, frio, e a gente estava lá com o pessoal caminhando, andando, e no final teve a magnífica orquestra, todo mundo dançando. O filme, esse já tá lá, ainda não, né? Nosso último filme, então mais uma semaninha para estar no canal do YouTube da Caminhada Musical, mas tem no Instagram, já dá para ver algumas ceninhas, assim, do que foi a Caminhada Musical e do que tem sido. Em Campinas, a gente já fez Guarulhos, foi Parque do Povo em São Paulo, daí nós fomos para o Bosque Maia em Guarulhos, daí a Lagoa do Taquaral em Campinas e terminamos no Parque da Independência. Foi bem, eu gostei da experiência, acho que a gente vai continuar. E aí eu fui transformando a Giane aos poucos em narradora, né? Esse dia, Giane, grava para mim um áudio. E aí a Giane começou a entrar na pilha, então, de Guarulhos, é a Giane falando, né? Fala, Giane. É, assim, tipo, a gente fez uma brincadeira até Guarulhos, né? Aviões e tal. Tipo, pra eles, ah, vamos gravar uma coisinha? Daí ficou. Tá lá o resultado. Mas fala o que você falou na abertura que eu pedi pra você gravar. É tripulação da caminhada musical. Ah, é, tripulação da caminhada musical. Acho que a gente falou a temperatura. Pouso, né? Autorizado em Guarulhos. Aí assim, o avião desce. E aí vem pro pessoal, né? 60 mais. E eles são. E realmente, eu também achei que não ia ter ninguém nesse domingo do Ipiranga. Eu achei que ia ter pouquíssimas pessoas e eles são os mais animados e as pessoas idosas não têm medo do frio, da chuva, nada, porque elas têm uma carência muito grande de eventos voltados, né, para elas. Né? E a Giane também organizou uma roda de conversa na USP, né, que a gente fez semana passada. Né? E aí eu fiz um resumo de todos os filmes para passar para eles, assim, com 15 minutos, e aí eu perguntei
perguntei se eles se sentiam representados quando eles veem a pessoa idosa na mídia, né, ou nas redes sociais. E eles falaram que não. Né? Então, assim, isso é para a nossa reflexão, que não tem evento para eles e ninguém está falando sobre eles. Né? Que eles são pessoas muito mais animadas do que nós. Né? Com certeza. Não, e isso que o Luiz estava comentando, né? Quer dizer, quer sair de casa, mas não tem a condição, né? Quer se divertir, mas de repente não tem a condição. Muito legal. Gente, nós já estamos há mais de uma hora batendo papo aqui, né? Então, acho que era mais ou menos esse o tempo que a gente tinha, extrapolamos esse tempo, né? E como o Luiz disse, né, a gente tem material para ficar dias conversando aqui, né, Luiz? Queria muito agradecer a Giane, a Denise e o Luiz, né, por estarem aqui, dedicando, né, esse tempo para a gente estar batendo esse papo. E queria então, antes da gente encerrar, né, Giane, se fizesse suas considerações finais. Queria convidar vocês, né, a seguirem as nossas redes sociais, tanto da Ciclovia Musical quanto a Caminhada Musical, para saber da próxima. Estou até aqui com os QR Codes que a gente distribui para as pessoas pularem na bicicleta. Esse acho que é até do Rio de Janeiro, mas o QR Code é sempre o mesmo. Então, lá você entra no site, o site está lá, próximo, em breve, próxima edição. A gente está guardando patrocínio, né? Então, as pessoas estão sempre, quando vai ser a próxima lá no Instagram? A gente depende de patrocínio. Então, a gente está correndo atrás, a gente espera em breve ter uma próxima, próximas ciclovias musicais, próximas caminhadas musicais. Se você não pedala, muitas vezes a gente tem bicicletas para emprestar. Então, acho que vale a pena a experiência. Você vai ter que ir para pedalar na rua, acompanha, mas, de repente, como já aconteceu com várias pessoas que falam que começaram a pedalar por causa da ciclovia musical. Teve essa experiência e falou, não é tão complicado assim, então amanhã eu vou até a padaria, depois, sabe? Vai pouquinho, aos pouquinhos vai pedalando distâncias maiores e acaba se apaixonando. Outras não, né? Querem pedalam lá no dia, se divertem. Mas uma coisa interessante também, mesmo quem não adota, né? Não vou ser um ciclista, não vou andar de bicicleta, muda a ideia da pessoa. Se ela dirige carro, muda totalmente a ideia dela do ciclista. Quando ela passa aquela experiência numa rua que não está fechada, né? Que pedala ali junto com os carros, ônibus, quando ela tem aquela experiência, na hora que ela está no carro, ela já enxerga o ciclista diferente. Porque ela já teve aquela experiência, né, de estar pedalando. Então, isso também é legal, acho que isso também é super válido, mesmo para quem não resolve pedalar, ter essa consciência de como é um ciclista, né, o que ele está fazendo ali, como não é fácil estar pedalando ali numa cidade como São Paulo. Mas é isso, são todos convidados. E, inclusive, para tarde, para assistir os documentários. Legal, Giane, obrigado e parabéns mais uma vez pelo. Eu que agradeço a oportunidade aqui de poder compartilhar. Caminhada, né? Obrigada. Denise, é com você. Eu gostaria de agradecer a vocês todos, né? E a Laura, a Elaine, né? Márcio, a Unibis Cultural já é uma parceira, né? De longa data. E dizer assim que para a gente é muito importante estar aqui hoje em situação de igualdade com o Mob Filme, né? Então tem uma sessão só da ciclovia musical, porque a gente já foi selecionado no Mob Filme, a ciclovia musical já ganhou menção honrosa, né, com o filme de 2018, né, que eu dirigi também. E para nós é muito importante esse reconhecimento do trabalho, né, documental da ciclovia musical, estarmos numa sessão exclusiva da ciclovia musical em relação de paridade com o Mob Filme, que é o festival mais importante, né, brasileiro sobre mobilidade e segurança no trânsito. Então, eu agradeço a todos, quem puder ficar, quem não puder, ciclovia musical, caminhada musical no YouTube, e eu também vou ficar por aqui, quem quiser conversar, tá? É só chegar, tá bom? Obrigada, gente. Legal, Denise, parabéns pelo seu trabalho, viu? Luiz, é você. Bom, claro que agradecer ao convite,
Laura, Márcio, Unibis. A gente já teve com alguns eventos da Cordial aqui também na Unibis, tanto na parte de mobilidade como de obesidade. É, prazer, Lupécio. Muito obrigado também. E vocês também. Incrível projeto. É, eu acho que uma coisa importante é a gente ter em mente que para se ter uma cidade melhor é uma soma de esforços e de visão, né? Então, apesar, e achei interessante a composição, porque vocês estão ali fazendo acontecer direto com as pessoas, é, tirando da toca, vamos lá, vamos fazer isso, vamos ver o que, que precisa, coisa assim. E a gente está mais escondidinho, trabalhando com dados e pegando os gestores mesmo, tanto de empresas como de poder público, né? A soma disso é o que vai fazer a diferença. Porque se de um lado a gente fala a calçada precisa ser melhor, né? Mas o gestor público, ah, mas ninguém anda na calçada, precisa ter mais ciclovia, mas ó, eu fiz uma ciclovia, não tem ninguém lá. Então essa ativação é, tem uma máxima que assim, movimento é que gera a cidade, né? Então assim, o movimento e fazer as pessoas irem atrás da condição da cidade é que vai criar a cidade com condição, né? Então é, super obrigado pelo convite, adorei e vamos esperar a próxima agora. Valeu, Luiz. Bom, então antes de encerrar... Só uma coisa. Opa, desculpa. Desculpa eu. É, então assim, nós estamos no YouTube também, Instituto Cordial, vocês vão achar as diversas frentes que a gente tem, no Instagram também, tá? Tem muito conteúdo, no site tem muito conteúdo, esses estudos todos são para serem baixados gratuitamente, tem bastante coisa bacana para ir ter noção desses subterrâneos, vamos dizer, tá bom? Bacana. Obrigado, Luiz. Então, antes de encerrar, eu queria convidá-los, né? Daqui a pouquinho, às 14 horas, a segunda roda de conversa do dia, com o Eduardo Abramovay, né? Do Mob Filme, e a Tatiana Emídio. Tá bom? Valeu, muito obrigado.